Olá pessoal, mais uma vez Canal Braslux, sejam bem-vindos no canal. Hoje eu trago para vocês uma moeda das Olimpíadas, modalidade vela. Por que essa moeda está muito mais valiosa? É isso que eu vou mostrar para vocês, mas você que não é inscrito, se inscreva. Já ative o sininho para você conhecer aí o canal e os vídeos que a gente posta todos os dias aí. Tem vídeo falando de cédulas e moedas aí. E moedas que circula, que tem outro valor, eu não sei, o de face, né? Mas você pega uma moeda no comércio e ela vale muito mais do que R$ 1, né? Ou muito mais do que 50 centavos. Então é isso que a gente passa para vocês aí. Pessoas que trabalham em caixa, né? Mercado, perder aí uns 2 minutinhos aí e saber quais são as moedas e erros que tem mais valor. E essa aqui é mais valiosa por quê? Bom, essa aqui é a vela, né? Das Olimpíadas. Pessoal, ela é valiosa porque ela é uma invertida, né? É reverso horizontal. Tem reverso invertida e reverso horizontal. Essa aqui é reverso horizontal. Pega a moeda de frente, girou, ó, a vela vem horizontal. Se fosse reversa invertida, ela valia R$ 400. É uma moeda muito fácil de vender. Invertida, você girou, a vela vem de ponta cabeça. Aqui é mais difícil de pegar. Bem mais difícil. Muito fácil de vender. R$ 400 a invertida vela. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Invertida 180 graus. Reverso rotacionado em relação ao inverso. 400 se for reversa invertida e R$ 200 se for horizontal, né? 90 graus. É, tem a direita e a esquerda, né? Então aqui, ó, no caso a minha é a direita. A esquerda é assim, ó. O valor é o mesmo, R$ 200. Então por isso que essa moeda é mais valiosa aí. Pelo fato dela ter uma anomalia. Então, para você saber e ganhar dinheiro com moeda, você tem que saber os tipos de anomalia e erros que a moeda tem, né? No caso, assista aí os vídeos aí do canal que você vai conhecer aí os tipos de moeda que tem mais valor. E é isso que a gente mostra sempre, mas sempre baseado em catálogos, né? Porque falar que a moeda vale sem provar, aí fica uma coisa meio duvidosa. E mesmo assim, esse valor de catálogo, ele pode ser variado aí para mais ou para menos, né? Isso vai depender aí do estado de conservação da moeda. Então tá aí, pessoal, se você tem uma dessa aqui, as anomalias que tem a vela é reversa invertida, reversa horizontal, e ela normal também, impossível de pegar uma moeda dessa no comércio. É, essa aqui eu nunca peguei no comércio, uma dessa aqui, muito menos com erro, né? Essa aqui eu comprei. Comprei no Mercado Livre. É, na época no Mercado Livre vendi, agora não, eles não aceitam mais. Muito obrigado pela atenção, pela visita. Que Deus abençoe e até os próximos vídeos. Valeu.